Oi pessoal, boa noite. Eu tô gravando aqui esse comecinho de novo da TV Postman, porque a gente perdeu o comecinho da gravação. Tô olhando aqui pras pessoas que perderam o comecinho. E aí, essa TV Postman a gente vai falar sobre creche 12x12, que foi um dos assuntos mais comentados aí durante essa campanha toda. Não sei exatamente, logo no começo dessa entrada, quando vocês começarem a assistir, vocês vão ver que a gente vai estar discutindo um outro assunto, mas que é relacionado, que é o projeto que o Jonas Donizete apresentou no final dos anos 90, como vereador, em que instituía um programa chamado Meninos da Feira, eu acho, acho que é esse o nome, mas a questão sobre esse projeto é que ele colocava o trabalho, ele permitia o trabalho de crianças a partir de 7 anos de idade. Isso é uma questão séria, que contraria o Estatuto da Criança e do Adolescente, e era um projeto tão falho que, apesar de ter sido aprovado na Câmara, foi vetado pela administração municipal justamente por isso, porque ele é inconstitucional, ele feria o Estatuto da Criança e do Adolescente. No começo do programa, então, vocês vão ver a gente comentando um pouco sobre isso, sobre os problemas desse projeto. Logo em seguida, a gente daí fala sobre creche 12x12, aqui hoje, segunda-feira, na TV Postman. E aí, vocês vão ver outros programas mais tarde, a gente vai discutir outros assuntos, outros dias. É isso aí. Valeu! Disso, nós também teremos todos os profissionais que não estão formados, que vão buscar a sua formação em condição de buscar também, porque o projeto apontado é para que a gente tenha um tempo para se formar, né, Mery? 8 anos. Né? E aí esses profissionais vão buscar essa formação também, e é lógico que isso vai valorizar, vai melhorar muito mais a qualidade, que é isso que a gente luta. E assim, a creche hoje ela deixou de ser meramente um espaço de cuidar, assistencialista, entendeu? Assim, ela hoje faz parte assim, de projetos de pesquisa, enfim, muito importante para a sociedade, e a gente quer cada vez mais que isso aumente. Deixa eu pegar essa visibilidade. Ponta sua. Antes eu vou fazer um comentário. A gente está quase terminando, são 8h28 já. Porque a gente fala muito. Ótimo, se tem deixar, muito deixar de ficar é aqui, ótimo. Vai. Antes de entrar com o comentário que eu vou fazer e jogar de novo a bola para vocês, noticiar aqui que o Márcio assinou o programa Prefeito Amigo da Criança, da Abrinq. Foi hoje isso, acho que é muito importante, muito simbólico, uma data muito simbólica, porque quando a gente descobre aquele projeto do outro, aí o Márcio vem e aí... Exato. Aí estão aqui, entre os compromissos assumidos estão os seguintes pontos: desenvolver a política de uma forma planejada, participativa, intersetorial e duradoura, criar e ou fortalecer a atuação do Conselho Municipal dos Direitos, Conselhos Tutelares Setoriais e Fundo Municipal da Criança e do Adolescente, priorizar a destinação orçamentária para a infância e adolescência, estabelecer, ampliar e fortalecer a relação entre Executivo, Municipal, Ministério Público, Poder Judiciário, Legislativo e Organizações Sociais, articulando uma rede municipal de proteção integral às crianças e adolescentes, estimular a participação social de crianças e adolescentes. Aí eu vou devolver a bola para vocês, a gente tem pouquíssimo tempo agora para encerrar, mas eu queria... A gente faz o programa para acabar às 8h30, para o pessoal assistir o programa eleitoral, comentar nas redes sociais sobre o programa eleitoral. E hoje é um dia muito importante ainda, porque depois às 11 da noite, quem tiver acordado ainda, às 11 da noite tem debate. Então também é importante chamar o pessoal para assistir o debate e comentar, porque assim, essas ferramentas tecnológicas abriram um espaço para a gente fazer política em outros horários e em outros espaços que não só na rua. A gente faz na rua também, mas faz nesses espaços também. Então, a gente está aqui fazendo a TV justamente para isso, para trazer isso, né? E aí eu quero ler dois comentários aqui, que a Anitta me passou. Primeiro, saudar todo mundo, porque nós batemos o recorde de novo. Passaram mais de 700 pessoas pela televisão, estamos quase em 800, está uma maravilha. Viva a creche! E aí, vou botar todas as perguntas de uma vez para passar a bola para vocês.
Comentário do Astream vem: quais profissionais serão contratados? Músicos, atores, profissionais da educação física para enriquecer o trabalho pedagógico? Serão oferecidas formações continuadas aos funcionários para garantir um atendimento de qualidade em período integral às crianças? E outra: como será a organização do quadro de funcionários para atender ao 12x12? Eu acho que essa última é aquilo que a gente falou, né? Está aberto, vamos discutir, tem algumas ideias, acho que vale o destaque aí para a questão colocada o seguinte, no próprio programa da 12x12 está colocado o seguinte, não tem como implementar um programa desse sem contratar profissionais, né? E a nossa luta sempre foi a luta por concurso público, trabalhadores, né, concursados por concurso público, com gestão pública. Então, no programa da 12x12 está colocado que é óbvio que você vai ter que mexer com toda a organização da escola. Então, assim, não são só monitores, né? Então, vai ter que contratar todos os profissionais que estão ali colocados. Então, assim, os serventes, né? A gente vai ter que mexer na cozinha, né? Por exemplo, a gente vai ter que ver essa questão, né, da alimentação, enfim, né, do quadro servente. Vai ter que mexer com a própria gestão, se for necessário, vai ter que mexer. Então, quer dizer, a gente não vai jogar, assim, o compromisso do Márcio não é jogar isso, acabou. Assim, porque isso seria, assim, seria panfletário, seria demagógico, seria ruim, e que eu tenho certeza que não é para isso que o Márcio veio. Então, tá colocado isso, o compromisso de se organizar os quadros de profissionais, né, que estão colocados hoje. Né, eu acho legal destacar isso, porque quando ele coloca o seguinte, da contratação de servidores, tanto de monitores quanto de serventes, eu acho isso assim, fundamental, porque hoje a gente está vivendo a terceirização, e o que ele está propondo é exatamente ao contrário. É você contratar servidores. Hoje, o pessoal da limpeza, na minha escola, deve ter 3 serventes que são efetivos e o resto é terceirizado. Você imagina a relação que ela tem. Assim, o terceirizado que tem a mesma função do efetivo. O salário é jornada maior, que a jornada do efetivo é menor. O salário bem menor, com a mesma função. Olha a relação que se quando cria. Quando recebe, né? Conflito que exatamente. Da empresa terceirizada. E não isso pagar. Acontece também na alimentação. Tem não, duas não. efetivas, o resto é tudo terceirizado. Então, quando ele se propõe, quando ele fala em concurso público para monitores, para servente, eu acho que ele está aí mostrando exatamente a que veio, né? Então, para a gente, assim, é fundamental. Eu acho a gente que briga, nós não queremos terceirização. Então, para a gente, eu queria destacar isso, porque eu acho, assim, tem um papel. Às vezes as pessoas leem e não se dão conta da dimensão disso. Não olha tudo, né? Só olha o que significa isso, né? Para a gente, nossa... É uma luta só, e tá colocado aí, né, Rafael, dois projetos mesmo, assim, com esse projeto tá colocado. Um candidato que tá disputando a eleição, que apresenta aí, né, um programa rebaixadíssimo, que não traz proposta nenhuma pra população mais carente, né, e pra toda a cidade, não tem um discurso, um projeto pra cidade, o outro candidato. Enquanto que o nosso candidato tem um projeto político pra cidade, né. O outro apresenta o Estado mínimo, quer dizer, tira o Estado de cumprir o seu dever, né, de atender a população nas políticas públicas e sociais, né, de atendimento básico, tira, não apresenta nada de novo, enquanto que vem o nosso candidato, né, com compromisso de garantir as políticas públicas e sociais, universais, um serviço público de qualidade, porque debate a privatização, debate a terceirização. Que isso pra gente é um debate muito caro, a gente tem comprado há muito tempo, né? Que o papel da privatização e da terceirização é de tirar o Estado, de tirar o atendimento público. Então isso pra gente, de precarizar esse atendimento. Então isso pra gente é um debate muito sério, e o Márcio comprou isso. Então, quer dizer, está colocado aí, está polarizado aí dois projetos. Então, tem um que vem para quê, né? Um projeto individual, de um grupo aí, né? Das elites, assim, de quem tem condição aí.
e tem um outro projeto que vem atender a população, a população de massa, que acorda cedo, pega o ônibus 5 horas de manhã, deixa seu filho na creche, deixa o filho na escola, volta, tem que estudar, tem que ir para a escola estudar também. Então, assim, tá colocado aí, que a população vai ter essa oportunidade de escolher, como o próprio Márcio colocou, entre o avanço e o retrocesso. E aí, eu acho assim, isso que a Guida fala, né? Eu acho que eu vou mais além, sabe? Porque é quem realmente tem proposta, assim, concretas, que você para e olha quem realmente tem proposta. É o mais próximo. Então, eu queria convidar todo mundo para agora continuar com a gente nas redes sociais, mas comentando e tudo mais. Convidar as pessoas a conhecer as propostas do Márcio, entrar lá no site, tem 17 cadernos de programa. Tem muita coisa para discutir lá, de muitos assuntos, pode ler tudo isso que a gente está conversando aqui, tá dito lá, vocês vão ler nas entrelinhas, que é alguma coisa aberta à participação, não só nas entrelinhas, mas diretamente, vocês vão sentir um espírito, que o espírito é muito diferente do outro programa, que foi tirado da cartola no final do primeiro turno. Eu sei porque eu acompanhei essas duas coisas, eu fiz um estudo do programa do Jonas, e aí quando eu terminei, escrevi alguma coisa sobre... Apareceu um outro programa. E aí... Ele foi obrigado a apresentar o programa. Qual é o programa? E aí... Qual é a proposta? Vou pedir para vocês, então, para fazerem um boa noite rapidinho aí, pra gente não perder o pessoal, para o pessoal não deixar de ficar tweetando durante o programa eleitoral. E aí, fiquem à vontade, boa noite, muito obrigado. Fiquei muito feliz, foi muito legal. Eu quero agradecer vocês. Eu acho assim, agradecer mesmo essa oportunidade de esclarecer, da gente estar conversando. Então, é de agradecer mesmo que esse debate se tornasse mais público, sabe? Que as pessoas perguntassem. Então, assim, para mim mesmo, eu acho que foi uma coisa assim, boa, positiva e obrigada mesmo, gente. Valeu! Também quero, faço as palavras da Nelly. Agradecer vocês, agradecer a campanha, agradecer a todos vocês que estão aqui também, que vocês não estão vendo, mas eles estão aqui. E é isso, gente. Assim, vamos continuar debatendo, vamos continuar discutindo e agradecer, porque a gente até brinca que o debate da educação só se resume no 12 por 12, né? Vamos falar de céu também. Os nossos companheiros ficaram bravos. Exato, da educação fundamental. Ficou bravo. O que é isso? Tá, né? Agora é nós, né? É a bola da vez. Então, mas assim, agradecer a vocês mesmo e, olha, gente, dia 28, domingo, é massa, pode. Estamos todos muito empolgados. Legal. Pessoal, só então dizer quem tiver mais questões, coloca no site, a gente encaminha para elas, eu já tenho e-mail das duas, eu mando para elas. Tá legal? Legal? Valeu, gente, obrigado, boa noite. Boa noite.